Bom dia, com a graça de Deus, hoje mais um encontro nosso, não é? Nossa aula de geografia de número 16, hoje dia 4 de setembro. Obrigado por vocês estarem aí, não é? E obrigado aos familiares de vocês, né, que nos ajuda nesse momento, né? Eu não me canso de agradecer realmente a ajuda de vocês, né? Da família de vocês. Realmente é de grande importância nesse momento, tá? Um beijo bem grande e bem carinhoso de tia Flávia. Hoje nosso encontro de geografia, a gente vai corrigir aí a página 69, que ficou duas perguntinhas para vocês responderem. E tia também deixou na aula passada para vocês fazerem uma pequena historiazinha, né? Contar um pouquinho do bairro de vocês. Então, quem fez, tia realmente colocou, abriu com muito carinho, leu e colocou ok, certo? E quem não fez e quiser mandar ainda para tia, faz e manda, tá? Agora tem que colocar lá, aula tal, para mim poder saber, para mim colocar aqui a observação, tá certo? Porque são muitas aulas e eu coloco, vocês podem observar que eu coloco, falo todo dia, hoje aula de número tal, porque é justamente o controle que eu tenho das atividades que vocês mandam para mim, tá certo? No livro, na página 69, eu pedi para vocês fazerem aí a leitura visual, não é? Dessas duas páginas, 68 e 69. Lê o quadrinho aí, não é? Verdinho que tem na página. E depois, responder as duas perguntinhas. Eu disse que podia responder no livro mesmo, tá? Então, a primeira diz assim: que elementos do bairro podem ser observados nessa foto? Então, você observa casas, prédios, campo de futebol, não é? O que mais que a gente observa? Igreja, tudo isso, ruas, as árvores, tudo isso a gente observa aí nessa foto. Depois tem assim: o bairro que você mora tem alguma semelhança com o da foto? Se sim, quais? Então, se onde você mora tem alguma coisa parecida com isso aqui, né? Você iria escrever aqui para a tia. Resposta pessoal, cada um tem a sua. Dando continuidade no nosso livro, a gente vai ver aí na página 70 e 71, do quarteirão ao bairro. Você mora na cidade? Sua casa ou sua escola está localizada em uma quadra ou em um quarteirão? Então, qual a diferença? Né? É só questão mesmo de localidade, não é? Para você saber a diferença de quadra e quarteirão. Se você vê a casa de frente, ela está localizada na quadra. Se você vê a rua, a casa de lado, como está aí nas figuras A e B, você vê a casa no quarteirão, certo? Então, essa é a diferença aí de quadra e quarteirão. Esse assunto é só para vocês terem uma ideia de localização, de como localizar as coisas, certo? Aqui hoje, por exemplo, quarteirão e quadra. Vendo de frente, a sua casa fica na quadra. Vendo de lado, sua casa fica no quarteirão, certo? Então é só para você ver mesmo a diferença de um para outro, certo? Aí veja só. Na página 71, vamos fazer juntos. Na página 71 tem assim: observe a casa
retratada na foto A. Depois, localize e contorne a mesma casa nas fotos B, C e D. Então, você vai observar aí essa foto, a figura A. Na figura B, você está vendo ela de lado. Então, você vai circular. Na foto C, você está vendo ela do alto, não é? Então, você vai circular ela aí, tá? Só circular. E na foto D, você está vendo ela mais distante. É, a foto está mais ampla. Então, você vai circular aí. Tá certo? Segundo, em quais das fotos essa casa aparece mais aproximada? Então, é a foto A. E o que que a gente pode observar? A placa de trânsito, o poste, a rua, a calçada, não é? É, tudo isso a gente pode observar. Então, aí no 2 você vai colocar isso, certo? E o 3, em qual das fotos esta casa aparece em tamanho menor? O que podemos observar? Então, em tamanho menor é a foto D. E o que que a gente observa? A gente observa várias casas, prédios, ruas, árvores. A casa em si aparece menor, mas a foto é mais ampla. Na foto B, a foto é bem centralizada na casa, então a gente não imagina o que tem ao redor. E na foto D, a gente observa exatamente isso, certo? Então a gente fez junto aí essa atividade da página 71. Se você não conseguiu acompanhar, você volta o vídeo e vai fazendo. Então é importante a gente se ligar nas diferenças das fotos. Na foto A está bem de frente, na foto B está meio que de lado, mas de frente, então não foca as coisas que estão ao redor dela. Na foto C a gente vê de cima também, a gente não pode ter noção, a gente não consegue ter noção da dimensão de coisas que tem ao lado. Já na foto D a casa fica menor, mas você pode ter noção de tudo que está ao redor. Veja essa mata enorme que tem aí no fundo. Tá vendo? Não aparece em nenhuma das três fotos, só na foto D. Tá certo? Aí o que é que vocês vão fazer agora aí na casinha de vocês? Responder para a tia a página 72 e 73. Tá bom? E é isso. Hoje nosso encontro de geografia. Um bom final de semana. Tá? Abençoado para vocês. Um beijo bem grande e até o próximo encontro, se Deus quiser.